Take control of the IRC with BF Goodrich tires. Control. Estas são apenas imagens de aperitivo para aquilo que vamos ver ao longo dos próximos 15 minutos. O resumo da primeira etapa do Rally Vinho Madeira, a quinta prova do campeonato IRC, que desta feita visita Portugal. Até agora, 4 vencedores diferentes em 4 rallies disputados. O Rally de Madeira é, sem dúvida, a prova mais importante do ano. Um rally espetacular, disputado nas estradas em asfalto, sempre complicadas, da Ilha do Atlântico. Um rally para homens com H grande. 8 Abargram pontos face a 5 Peugeot 207 S2000. Para além disso, o Mitsubishi, que Renato Travaglia normalmente guia muito depressa. Na primeira especial, disputada na quinta-feira, a especial da Avenida do Mar, foi exatamente Renato Travaglia que levou vantagem face a Gian Domenico Basso e a Nicolás Vuioso, com Bruno Magalhães a ser o melhor português no quarto lugar com o Peugeot da Peugeot Portugal. Enquanto isso, André Navarra não conseguiu fazer nem um quilómetro. Ele acabaria por desistir ainda antes de entrar para a primeira classificativa. Pela manhã de hoje, as condições atmosféricas em constante mutação, com chuva a cair forte bem cedo, e Gian Domenico Basso a perder logo a liderança para Renato Travaglia no primeiro troço de hoje. Já André Navarra, como dissemos, esse nem um metro fez. Falámos com o italiano, que nos explicou o que aconteceu. Ligámos o carro no parque fechado e só os indicadores de óleo e de gasolina é que funcionavam. Quando reparei que o velocímetro, esse, nem se mexia, percebi que a bateria tinha deixado de existir. Por isso empurrámos o carro do parque fechado e ficámos com 10 segundos de penalização. A seguir havia uma descida. Pensámos que seria possível colocar o motor a funcionar. Tal não aconteceu, apesar de termos tentado tudo para que isso se verificasse, explica o italiano. André Navarra, que lidera o campeonato após os 4 primeiros rallies com 7 pontos de vantagem para Henrique Garcia Ojeda, ficar assim impossibilitado de ir mais longe. Quem também não foi muito longe foi o local Vitor Sá, que competia com o Abargram Punto. Ele saiu de estrada na especial número 2, na classificativa do Campo do Golfo, e o Fiat ficou a parecer-se com um chapéu de um pobre. Era assistência então para o principal piloto madeirense, um troço onde também Fernando Pérez deu um toque e onde Cavagioli e Bruno Magalhães tiveram problemas. Nicolás Vuioso também passou por dificuldades. Problemas de embreagem atrasaram bastante o piloto francês, que na classificativa número 3 caiu para 54º da geral. It was impossible to ride, huh? It's... Era impossível de andar depressa. Primeira, segunda, e a embreagem não funcionava. Problemas também de caixa de velocidades. To arrive at the service. E apenas ficámos com a preocupação de terminar a classificativa. So the time now is done. Perdemos este tempo, agora há que tentar recuperar, dizia Nicolás Vuioso. Vuioso começou de imediato a ganhar terreno. Ele fez a melhor marca na especial número 4, no entanto estava muito, muito atrás. Ele tentou, sobretudo ao longo do dia, recuperar terreno para amanhã, quem sabe ainda, tentar chegar aos lugares pontuáveis. Veio a terminar a etapa de hoje no 16º lugar, a 6.46 do líder, e relativamente ao homem que está na 8ª posição, Conrado Fontana, está a cerca de 2 minutos e meio. Problemas também para o italiano Rocco Peduzzi, que viu o seu Mitsubishi Lancer pegar fogo. Isso aconteceu na especial número 5.
Problemas também para Freddy Leux, o belga que estreava o Avargram Punto, acabou por ser obrigado a abandonar na especial número 3 com transmissão partida. Freddy Leux assim a durar pouco tempo na prova madeirense. Na equipa Peugeot, ou nos carros da Peugeot, problemas ainda para Bruno Magalhães. O piloto português sofreu de um motor que trabalhou apenas em 3 cilindros nas 2 primeiras especiais do dia. Vingou-se na fase final da etapa o atual líder dos S2000 no campeonato português, não é o líder do campeonato. Bruno Magalhães acabou mesmo por conseguir ganhar 2 especiais no final da etapa, os troços 7 e 8. Nessa altura aproximou-se de José Pedro Fontes, que viria ultrapassar na classificativa número 9 para ser agora o quarto da geral. Bernard Cazier, também com o Peugeot 207 S2000, viria andar melhor pela manhã do que durante a tarde. Acabaria a etapa número 1 na 6ª posição. Sinistra, destra, 4. Quem teve muitos problemas da parte da tarde foi Conrado Fontana. Ele de manhã também deu um toque logo no 3º troço, mas conseguia no final da 5ª especial ocupar o 4º lugar, mas depois, durante a tarde, viria a descer posições atrás de posições para fechar o dia no 8º posto. Henrique Garcia Ojeda tinha prometido, antes deste Rally Madeirense, atacar, lutar pela vitória. Ele é um dos pilotos que anda na luta pelo título, que ainda não venceu este ano. É segundo campeonato, a 7 pontos de Navarra, mas de facto faltava-lhe o triunfo. Ojeda não conseguiu acompanhar o ritmo nem de Gian Domenico Basso, nem de Renato Travaglia, mas foi sendo sempre o terceiro classificado. Terminou a etapa com 1 minuto e 11 de atraso para Basso. Travaglia aproveitou o piso molhado da manhã para fazer jogo igual e até bater em alguns troços o Gian Domenico Basso, o vencedor da prova no ano passado, mas à tarde, com o piso mais seco, as coisas complicaram-se. O tempo está louco, muda constantemente. Ele a dizer que o problema é a escolha dos pneus, nunca sabemos como é que vai ser no troço seguinte. O importante aqui é acertar na escolha de pneus. Também Simon Jean-Joseph passou por algumas dificuldades a esse nível. Ele fez os 2 primeiros troços em slick, perdeu aí bastante tempo, depois recuperou da parte da tarde, chegando ao 7º lugar da geral na última especial do dia. Simon Jean-Joseph tem um carro apenas de 1600, nas subidas perto de terreno, mas depois o C2 é muito competitivo, sobretudo a descer. Esta manhã fizemos escolhas muito erradas de pneus. Escolhemos slicks em classificativas molhadas, depois pneus mistos em troços que estavam secos, e foi aí que perdemos algum terreno. Mesmo assim, o carro comportou-se bem, estou satisfeito. Na equipa Honda, Dani Sola é, nesta altura, o melhor representante. Ocupa o 22º lugar apenas. Esperava-se mais dos carros da JAS. Enquanto que o seu companheiro de equipa cedo passou por problemas. Muitas dificuldades também para o turco Volkan Izik, apenas 12º no final da etapa. Já vamos ver o Avargram Punto de Izik. Volkan Izik ficou quase sempre fora do top 10 nas especiais deste primeiro dia do Rally da Madeira. No que diz respeito aos portugueses,
José Pedro Fontes liderou quase sempre. Ele assumiu a posição de melhor português após a quinta especial. Até aí essa posição pertencia a Bernardo Sousa. José Pedro Fontes viria, no entanto, a baixar um pouco o ritmo na fase final da etapa, onde foi ultrapassado por Bruno Magalhães. Bruno Magalhães, como dissemos, a ganhar já duas consecutivas. Até agora, Passo ganhou 4, Voyoso 1. Travaglia impôs-se em 3 especiais e o português em 2. Orreda ainda não ganhou nenhuma, mas para já vai mantendo o terceiro lugar. Está a 1.11 de Basso. Basso que lidera com alguma tranquilidade, quase meio minuto de vantagem para Renato Travaglia. Final do dia, falámos com García Orreda. A terceira posição é bem interessante para a Peugeot Espanha. Estou satisfeito com a condução que tenho vindo a praticar. Estas especiais são muito técnicas e nada fáceis. Vou tentar melhorar amanhã e quero concluir o rally pensando nos pontos, diz García Orreda. E o importante aqui é também evitar problemas com o carro. Travaglia, da parte da tarde, não conseguiu acompanhar o ritmo de Gentleman Nicobasso. Sinistra, uno tiene corda, cade sinistra zero. Uno tiene corda, cade sinistra zero. Troppo il freno a mano, frena e basta. Ti ricorda, cade sinistra zero, piano. Ma la mia tattica è di continuare a rimanere concentrato e comunque avere, mantenere questo ritmo, perché comunque gli altri stanno andando forte, Renato sta andando forte, Travaglia, e quindi l'importante è mantenere la concentrazione. Aqui temos a classificação após esta etapa. Basso, Travaglia, Orreda, Magalhães, Fontes são os 5 primeiros. Depois seguem-se Berne Cazier, Simon Jean-Joseph e Conrado Fontana. Alexandre Camacho é o melhor madeirense na 9ª posição, com o polaco Chopik em 10º. O quarto português, aliás, é Miguel Nunes. Amanhã aqui estaremos logo a seguir à hora do almoço para lhe contar o que irá acontecer durante a primeira parte da segunda etapa e última do Rally da Madeira, a 48ª edição da Prova Insular. Take control of the IRC with BF Goodrich Tires. Control.